Continuando o vídeo, olha. Olha a Reginaldo da Bahia aí, Reginaldo. Olha aí, Maria José, tudo do Rio Grande do Norte. Olha a Fagner aí, tudo de Recife aí, ó, que vocês pediram. Olha, Luca, tu aí de São Paulo. Eles mandam excursão, manda também pro transportadora. Correio vocês fazem? Correio vocês fazem ou não? Correio você faz, correu? Faz, correu. Olha, garça, tem um porém, ele não recebe Pix ainda no momento, só dinheiro, entendeu? E se você mandar dele pela excursão, ele não tá aí recebendo Pix, por enquanto, viu? Vamos começar o valor dos preços. Quanto fica o valor dessa daqui? R$ 20. Essa é a social, quanto fica? Social de ótima qualidade, R$ 24. 24, sabe quando é um par desse? R$ 2. Por aí, você for para um shopping, você não paga menos de que R$ 10, 15 conto. Eu tô dando aquele shopping do fundo que tal, porque é cara, viu? Tem vários aí, olha a variedade que ele tem. Muita variedade. Olha aquele meião, os meião, fica quanto? R$ 5. Olha. E essas aqui de criancinha, ó. R$ 18. 18, gente. Ele tem preço, ó. Muita novidade ele tem, ó. Muita novidade. Não tem desculpa de você, olha. Como eu digo no canal, vamos crescer junto. Muita gente, ai, Paulo, eu quero crescer junto, mas eu não tenho dinheiro. Olha, velho. Você com R$ 15, você pode botar seu negócio. E outra, pra vocês que estão me seguindo no Rio Grande do Norte, quem quiser comprar hoje a ele, o frete vai ser grátis. Eu levo, sem custo nenhum, viu? Vai ter, não vai ter custo nenhum, tá bom?